Você mora na quebrada e esse é o barulho que tem no seu Natal. Eu achei bacana, bem bonito. Já parou pra pensar que o Natal é uma data onde, apesar de muita gente estar feliz, estar em família, e muita gente que também perdeu algum familiar, quer comemorar de uma maneira mais introspectiva. Eu sou super a favor de fazer um lugar pra essa galera que adora ficar fazendo manobra, fazer esse barulho, ficar e se divertir, tá ligado? Mas eu sou contra das pessoas se divertirem atormentando o outro. Na comunidade a gente se ajuda. E eu vejo que a galera tá só querendo se divertir. Isso sem pensar que existem cachorros, que existem crianças recém-nascidas, crianças e pessoas com deficiência. E pra essa galera que não tem dinheiro pra viajar, pra se enfiar em outro buraco, como que faz pra viver nesse inferno? Porque isso aqui é um inferno. É muito triste, eu não sou contra os motoboys, eu não sou contra essa galera que gosta de ficar fazendo manobra e barulho de moto. Natal é isso, é diversão. Mas outra coisa é você ficar fazendo esse barulho aqui. Cara, isso aqui é uma grande realidade. Eu ouvi alguns vídeos de pessoas falando, e pode parecer até elitista, mas na minha cabeça faz todo sentido, é que a prosperidade, ela mora no silêncio. Que o que acontece? Quando você vê bairros de pobre, costuma ter muito barulho, muita confusão, muito auê, enquanto bairros de rico é um silêncio. E cara, eu nem posso falar por bairro de rico porque eu nunca fui em bairro de rico. Mas indo num bairro de classe média, até aqui mesmo na minha cidade, cara, o lugar parece que não tem ninguém. Parece um bairro fantasma. Você não ouve som alto, você não ouve confusão, você não ouve barulho, você não ouve nada. É cada um vivendo a sua vida dentro da sua casa. E cara, eu concordo e não é nada contra, cada um quer mandar seu grau, quer fazer sua Huawei, mas eu acho que a gente tem que respeitar os outros. Às vezes, igual, por exemplo, gente, a gente que trabalha CLT, que trabalha, não é sobre vitimismo, é uma realidade, que trabalha a semana toda, qualquer brechinha, qualquer feriado que você tem que você pode ficar em casa, você quer descansar. A gente tem a parte do Natal, a parte comemorativa, de celebração e tal, mas a gente também quer descansar, porque é uma dos poucos dias do ano que você pode ficar em casa. Eu tirando por mim, esse ano eu só fiquei 4 feriados em casa. E, cara, é o momento que você quer descansar. Então, por exemplo, essa barulhada, essa confusão. Além disso, tem o que ele falou no vídeo, cara. Tem crianças autistas, tem animais, tem bebês recém-nascidos, tem idosos, sabe? Pessoas com necessidades especiais. Então, assim, é uma falta de respeito tamanha, sabe? Uma falta de senso vamos dizer assim, de comunidade, pensar assim, um senso de pensar num coletivo, sabe? Sei lá, gente. Tem um ditado que diz que a favela venceu, mas a favela só vence quando o favelado sai da favela e deixa de ser favelado. Pode soar preconceituoso, mas infelizmente é verdade.